Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje nós vamos falar da ligação em série de dois sensores aí, Read Suite ou sensor Head Suite, para aplicação aí na área da indústria. Quando eu estava começando aí como eletromecânico, eu tinha algumas dúvidas com relação a ligação de sensores, então eu resolvi fazer aí alguns vídeos para nós compreendermos aí o funcionamento do sensor Read Suite ou Head Suite. Em outro vídeo aí nós falamos sobre o sensor de 3 fios ligado em série, que seria o sensor, tem vários tipos de sensor, né? Sensor magnético, sensor indutivo e uma série de sensores aí na área da indústria. Então é importante nós conhecermos aí o funcionamento desses sensores para que quando precisar fazer uma substituição ou alguma aplicação nós conseguimos aí fazer a aplicação de forma correta. Então nesse vídeo é mais para nós entendermos aí o funcionamento. Então nós temos dois exemplos. Nós temos aqui o exemplo 1 da ligação em série, o exemplo 2 da ligação em série. Então vamos aumentar um pouco aí para nós compreendermos essa questão. Então aqui eu coloquei como se eu estivesse enviando sinal a um CLP. Obviamente que eu não programei nada para esse CLP, é apenas para nós entendermos aí o funcionamento. Eu tenho a linha 24 volts na parte de cima e aqui eu tenho a linha 0 volts aqui. Estou alimentando meu CLP aqui no P1 24 volts, no P2 o 0 volts. Apenas isso. E aqui vamos falar do primeiro exemplo da ligação em série do sensor. Então eu coloquei aqui como MR o fio marrom e a Z como o fio azul do sensor. E aqui da mesma forma, todos da mesma forma. Então só para nós sabermos o que é o sensor, você veja aqui um sensor magnético de 2 fios e um sensor aqui indutivo de 2 fios. Obviamente que quando eu vou comprar o sensor, eu preciso informar aí o range de tensão que esse sensor ele precisa trabalhar. Então, obviamente que esse sensor aqui está dizendo que é de 90 a 250 volts em corrente alternada. Obviamente que o meu sensor ali ele é para 24 volts. Então quando eu vou solicitar algum sensor aí, eu vejo no catálogo aí do fabricante qual é o range de tensão que ele tem lá, para que eu possa aplicar a tensão de forma correta ao sensor. Obviamente que os sensores que eu uso todos com range aí que ele permita a tensão de 24 volts em corrente contínua. Então vamos aqui ao primeiro exemplo. Então nós normalmente só usamos 24 volts para esses tipos de sensores e compramos o sensor de acordo com a tensão que nós vamos aplicar aí. Então o fio marrom eu estou ligando aqui no primeiro exemplo, no fio marrom eu estou ligando no 24 volts, o fio azul eu estou ligando ao fio marrom do segundo sensor. Então aqui é o sensor 1 e o sensor 2. Então, o fio azul do sensor 1 eu ligo ao fio marrom do sensor 2. E o fio azul do sensor 2 eu ligo na entrada do CLP. Pode ser para fazer aí, para mandar um sinal num relé, num contator. Aqui eu estou dando um exemplo do CLP, em que eu estou enviando 24 volts aí ao CLP. Então esse é o exemplo 1. O exemplo 2, eu estou ligando o fio marrom ao 24 volts, tanto de um sensor quanto do outro. Então nós vamos falar desses dois sensores em série. Então o marrom desse no 24 volts, o marrom desse no 24 volts também. O azul dele na bobina A1 do relé, o azul do outro também na bobina A1 do relé. E eu estou ligando 0 volts aqui na bobina A2 do relé. E aqui eu estou representando como R1 e R2, seria dois relés auxiliares.
E aqui eu estou usando os dois contatos desses dois relé auxiliares para enviar o sinal aqui em série ao CLP. Então veja que eu saí com 24 volts, entrei no 13, que seria o comum do relé, que seria o contato aberto, sai do 14, entra no 13 do próximo, sai do 14 e vai para o CLP. Então os dois contatos abertos aqui. A hora que ativar esses dois sensores, manda 24 volts nos dois relés, fecha os dois contatos e envia o sinal aí ao CLP. Se eu ativar apenas um sensor, então eu não vou, o segundo relé não vai permitir a continuidade aí no seu contato, então não vai ativar, aí não vai enviar o sinal 24 volts ao CLP. Então, nós estamos com os dois exemplos e nós vamos mostrar também no catecismo o funcionamento desses sensores aqui. Eu não vou aumentar mais porque eu vou deixar aí o PDF na descrição do vídeo para que você possa baixar e observar melhor os detalhes. Lembrando que essas duas linhas estão cruzando aqui, mas não tem nenhuma ligação de uma com a outra. Somente as que tem um pontinho aí que está ligado naquela linha. Só para nós deixarmos claro isso. Então vamos começar a fazer o teste. Eu até descobri mais uma função nesse catecismo para ativar dois sensores juntos. Eu não sabia ainda, mas eu descobri fazendo esse vídeo. Então eu pressiono com o botão esquerdo em cima desse sensor e vou pressionar com o botão. Vamos começar pelo primeiro exemplo aqui. Então veja que lá nós já explicamos o funcionamento. Vamos aqui apenas fazer o teste. Então eu pressiono aqui com o botão esquerdo do mouse, fico segurando e vou até cima do outro sensor e clico com o direito agora segurando o esquerdo também. Então agora ele permite eu ativar o segundo sensor. Essa função eu descobri agora fazendo esse vídeo aqui. Veja que eu pressionei aqui esse sensor e mandou aí 24 volts na entrada I1 do nosso CLP. Veja que está ativado aí a entrada do CLP. Agora eu soltei o mouse, ele continua ativado aí. Agora vamos para o segundo exemplo. Então eu vou ativar o primeiro sensor. Agora vou ativar o segundo. Veja que os dois contatos aqui fechou e enviou também o 24 volts aí a entrada I4 do nosso CLP aí. Então são esses dois exemplos de ligação em série do sensor Reed Switch ou sensor Head Switch. Então é interessante nós compreendermos aí o funcionamento desses sensores, a sua aplicação, para nós sabermos aí como aplicar esses sensores, como fazer a manutenção correta, como fazer uma substituição por outro tipo de sensor se nós estivermos aí tendo alguns problemas com um determinado sensor. Então esse é um exemplo de ligação em série com o sensor Reed Switch ou Head Switch, mandando sinal tanto direto ao CLP quanto mandando sinal aí a uma bobina de um relé auxiliar, ou seja, um contator. Obviamente que também os meus relés aqui são com a bobina 24 volts. Se eu estou usando 24 volts, as bobinas dos relés precisam ser de 24 volts também. Beleza? Então se você gostou do vídeo, dê um joinha. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Um abraço e até mais.